molecada, oi! Olá, veio falar oi pra mim? Olá, que isso, que lindos, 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 vamos sair daqui, vamos sair do asfalto, vem, vem, vamos, vamos, que lindos. Oi, amigão. Olá. Lindos. Olá. Opa! Oi, oi, oi! Oi, amigão! Muito bem, muito bom! Olá, obrigado, viu? Vamos! Obrigado! Agora volta pra casa! Volta pra casa agora! É! Volta pra casa, viu? Tá bom? Tchau! Vai, volta para casa. Tchau. Tchau! Horas e 34 minutos, chegando agora aqui no pedágio sentido a cidade de Franca. Rodovia, vou passar agora pelo pedágio, só que sem pagar. Viagem a pé. Olha que verde imenso. Olha que imensidão. Tudo cana. Canavial. Vamos tomar água.
Como é bom relaxar. Como é bom. Meio-dia e 21. Tá muito quente. Um mormaço aqui muito grande. Tá aí a lagoa. Guarda-chuva ou guarda-sol, pessoal pescando ali, ó. Maior tranquilidade. Que delícia de ar. Que delícia.
ritmo caiu bastante. Tá bem quente. Meio-dia e 35 minutos. Uma subida bem longa. Tô sentindo bastante. Parece que eu cheguei aqui no final da subida. Subi aproximadamente de 2 a 3 quilômetros. Tem muitas pessoas aqui que vão para Furnas por esse caminho aqui, ó. Passa pela cidade de Franca e segue para Furnas. Já passaram vários carros aqui, ó, puxando barco. Esse daí tá voltando. Mas só hoje eu já vi de 4 a 5 passando sentido a Furnas. Dessa parte aqui, bem longe, nessa direção eu já consigo ver os prédios da cidade de Franca. Bem longe. Não sei se dá pra ver no vídeo. Tá nessa direção a rodovia aqui. Mais um descidão agora.
Olha essa moto. Show de bola, hein? Todo o meu cansaço da subida anterior. Agora é hora de descansar um pouco. Soltar as pernas, relaxar o corpo e deixar descer. Tranquilo.